toco jazz, mas vivo como roqueiro. O Tom é que me deu a carta de recomendação para estudar na Berklee. Sentimento nostálgico, harmonia, andamento perfeito. Nem todo mundo consegue juntar tantas qualidades numa música só. Tom Jobim, por exemplo, sempre conseguiu. E é de guitarra em punho que Vitor Biglione presta sua homenagem ao nosso maestro soberano. Hoje, aqui no Instrumental Sesc Brasil. Thank you.
Vitor, estou com um livro aqui na mão, o guitarrista Vitor Biglioni e a MPB. E o subtítulo é O Músico Estrangeiro com a Maior Contribuição em Gravações e Shows na MPB. Que beleza, hein? É. Quer dizer, você já tocou com todo mundo praticamente, né? É, muita gente. Assim, tem uma lista enorme aqui. Da grande, vamos dizer assim, da grande fase da MPB. Eu posso dizer que eu peguei assim, a última grande fase da música popular brasileira, né? Tive essa sorte, né? Não peguei ela... Né? Forte, né? Peguei no final dos 70, ainda tinha muita coisa. Vamos ver. Mas com Tom Jobim, pelo que eu estou vendo na lista aqui, você não tocou. Não toquei, mas participei dos dois songbooks dele. Que o Almir Shediak... O Almir Shediak fez. O songbook com vocal fiz o Bonita com a Zélia Duncan. E o songbook instrumental eu fiz o Rocanália. Do Tide, né? Do LP Tide com o Léo Gunneman. Que bacana. E tem outro detalhe do Tom Jobim. Ele viu o meu primo, Cláudio Slom, baterista, que foi baterista do Tom muito tempo argentino também. Olha que engraçado. Uhum. Primo e irmão. O Tom é que me deu a carta de recomendação para estudar na Berklee. Que Boston. Bacana. Então, tem elos. É, já era seu padrinho, né? Digamos exatamente. Assim. E esse repertório aqui desse show, Uma Guitarra no Tom? Como é que você montou ele? Você vai vendo as coisas que mais se adaptam, né, a um instrumento. Tem coisas muito também sentimentais. O Look to the Sky, né, que depois ganhou letra. A Leni que gravou no CD cantado, no songbook cantado. Olha para o céu, olha para o céu, mas é uma música muito forte, porque como a gente recebia em casa, era primo, então ela mandava para a mãe dele mandava para minha mãe, minha irmã mandava para outra. Então, desde os 9 anos de idade que eu ouço o Look to the Sky, então olha é uma só. Música que eu sempre quis tocar, né? Desde que é do disco Wave, da Girafinha, né? Uma música que eu sempre quis tocar. Então, umas são por razões da música se adaptar bem ao teu instrumento e você ao ter uma harmonia que dê para improvisar, né, à vontade, e outras são por razão, né, de sentimento nostálgico ou da beleza da música ou do andamento.
Na obra do Tom Jobim, o que, que mais te impressiona? Você músico, assim, um cara que a gente sabe tem um virtuosismo danado no violão e na guitarra. O que, que te impressiona no Tom compositor? É a incrível sofisticação da simplicidade dele. Como é que soa, entra fácil, né? Você canta logo, você conhece o Tom, você canta logo, entra fácil. Né, é gostoso e é tão sofisticado. Ao mesmo tempo, como, né? Como é que pode isso? O cara é gênio, né? Isso é muito difícil. Porque você, não, tem uns compositores, você fala, pô, mas que coisa sofisticada. Mas já é uma coisa que você tem que se preparar. Não, os caras vão ouvir, vamos sentar aqui, prestar atenção. Mas não, é impressionante como é que ele juntou as duas coisas. E para o músico que improvisa, como eu, a harmonia...
a influência jazzística, ele teve influência de música brasileira, tudo, mas teve uma influência grande das harmonias jazzísticas, principalmente as do cinema, né? As das trilhas de cinema americano, dos grandes compositores, Gershwin, Cole Porter, etc. Então, essas harmonias também são ótimas para improvisar. Né? Como esse trabalho é uma homenagem ao tom jazzificado, né? Brasileiro, tudo tocado brasileiramente, mas com a coisa do improviso, da liberdade. Nunca, se a gente repetir uma música aqui com Bobby White, baterista, grande baterista aqui tocando, comigo já tem tocado há algum tempo, e o Bruno Migoto, contrabaixo acústico também, grande músico. Se a gente tocar a música duas vezes, ela vai sair totalmente diferente cada vez. Se dependesse de Vitor Biglione, a bossa nova seria a luz que ilumina a nossa música. Não é difícil imaginar. A geração de Vitor cresceu ouvindo bossa nova e, claro, Tom Jobim sempre como regente. Mas a influência para o show de hoje veio também dos trios da época. Zimbo Trio, Tamba Trio, Jongo Trio e outros. Thank you.
Então você toca tudo, né? De guitarra e violão, você faz jazz, blues, rock, canção, o que tem. Bossa nova, exatamente. Nova. Dentro do que inclui a harmonia e fraseologia, eu me mexo dentro desses estilos, né? O rock, porque quando eu comecei, o rock ainda era um movimento sociopolítico, era uma postura. Hoje em dia não, é uma coisa mais comercial. Mas naquela época ainda era uma postura, bem no comecinho dos 70. Então quase todo mundo, né, começava com rock, era uma maneira de lutar da contracultura. Claro, marcar uma posição. Marcar uma posição, isso era importante. Então, e eu nunca, mesmo quando comecei a estudar, gostar de música brasileira, sempre gostei de samba. Desde cheguei em São Paulo em 64, 65 já estava tudo lá em casa, Dois na Bossa, aqueles trios todos de bossa nova, também muito por causa do meu primo baterista. E mesmo quando eu passei a estudar jazz, a me interessar pelo jazz, nunca, rock não tá com nada. Muitos jazzistas fazem, agora, porque o jazz, porque a harmonia é mais rica, mas o rock tem muitas coisas interessantes. É difícil você fazer um rock bem feito, né? Então nunca deixei o rock de lado, e a minha maneira de viver é de roqueiro, não é de jazzista. Muito bom. Eu toco jazz, mas vivo como roqueiro. Muito legal. E, Vitor, você fez essa escolha aqui de fazer um trio, né? Para executar Tom Jobim. Você acabou de falar aqui dos discos que você tinha, dos trios de bossa nova, bossa jazz, né? Quer dizer, isso é uma influência forte para você? Total. É uma influência forte e uma coisa que eu ouço todo dia em casa, adoro, ilumina a minha vida. Até hoje você ouve? Até hoje, todos esses trios. Eu tenho coleção, tem gente que até vem me procurar, que o próprio baixista que eu toco no Rio, que é o Sérgio Barroso, que foi do Rio 65, eu tenho mais coisa dele do que ele próprio. Que legal. Mesmo, né? Minha coleção de bossa nova é muito boa. E os trios americanos também, de órgão, bateria e guitarra. Os trios de guitarra e violão brasileiros, o trio do Baden-Powell, eu adorava quando o Baden tocava também com baixo e percussão ou bateria, eu também adorava, né? Adoro, escuto até hoje. Então eu tento fazer algo sempre nesse estilo, né? Dando realmente prioridade ao ritmo brasileiro, porque essa junção, né, do ritmo, dos ritmos brasileiros com a harmonia universal, né? Incluindo a harmonia hollywoodiana e também a harmonia brasileira, que vem do samba-canção e foi virando bossa nova, é uma delícia, né? Uma coisa que realmente é muito gostosa e o pessoal gosta também. Thank you.
Vitor Biglioni é um músico versátil. Ele já gravou com muita gente por esse mundo afora. Entre eles, o ex-Police Andy Summers. Mas Vitor Biglioni também caminha, e muito bem, pelas trilhas sonoras do nosso cinema. Thank you.
Bom, você tem outros trabalhos paralelos a esse aqui de Tom Jobim, né? Tem, tem. Em composições suas e tal. Quantas anda? Tenho trabalho sempre com cinema. O meu trabalho com cinema já tem uns 20 anos. Acabei de fazer um documentário muito importante para a América do Sul. Já ganhou dois Kikitos, dois, né? Kikitos, Festival de Gramado. Eu ganhei com, primeiro eu ganhei com Murilo Salles, o Como Nascem os Anjos. E esse agora foi com a Operação Condor, do Roberto Mader, que é contando tudo o que aconteceu na América Latina quando teve um processo da CIA com os militares para impedir governos comunistas e socialistas dentro da América do Sul. Então, tudo que realmente aconteceu. E um documentário, eu nunca tinha feito um documentário, então o espaço que você tem para música dentro do documentário é maior do que um filme com muito diálogo. Ah, sim, né? Claro. Então foi ótimo, ele precisava da música e para mim foi ótimo. Que legal. We'll be right back.
Uma guitarra, um baixo acústico e uma bateria sem muita parafernália. Vitor Biglione esteve acompanhado aqui por Bruno Migoto no baixo e Bob Wyatt na bateria. Tudo muito simples e, por que não dizer, muito sofisticado. Você fica com um pouco mais de Vitor Biglione. Thank you.
Hoje tivemos Vitor Biglione homenageando Tom Jobim. Não perca o nosso próximo instrumental Sesc Brasil. Até lá!